Aí galerinha, só para fazer atualização aqui no canal, tô gravando esse vídeo desse casal, dessa lutinazinha bem um amarelo bem vivo, muito lindo, né? E com esse cidadão aqui que ele é um portador de opalino e portador de hino. Então é a primeira ninhada deles, eles colocaram 5 ovos, conforme vocês têm acompanhado aqui no canal. E eu vou mostrar para vocês aí, ó. Aí. Nasceu o primeiro filhotinho. E detalhe. Acabou de nascer agora. É um hino. Nesse exato momento, ó. Pode ver que ele tá todo vermelhinho. Ó, coisa linda. Ele é um hino, ó. Como é que a gente sabe que é um hino? É com os olhos vermelho, ó lá. Não tem olhos pretos. Tá vendo? Como não tem olhos pretos, a gente já identifica desde já o criador que é um hino. Beleza? Deixa eu fechar aqui e vou deixar essa atualização aqui no canal. Muito obrigado aí pela presença de vocês, que acostuma assistir meus vídeos, que está sempre conosco aqui no canal. E não se esqueçam de deixar aquele like e comentário bacana. Valeu? Vou fechar aqui. Um forte abraço do amigo Alexandre Marvila. Valeu!